prefeito de Bacabal, Edivan Brandão, acompanhado do secretário de saúde do município, James Soares, vereadores, profissionais da saúde e a comunidade em geral, inaugurou na noite de hoje a unidade básica de saúde aqui do bairro Areal. A unidade foi inaugurada, reformada, ampliada e toda equipada para melhor atender a população. Nós queremos aqui parabenizá-lo por essas grandes reformas e ampliações, onde ele amplia, onde ele equipa com todo o aparato novo para bem atender a comunidade. Nós nos sentimos felizes em poder fazer parte dessa inauguração aqui no Areal, onde se entrega uma UBS nova para toda essa comunidade e região. Parabenizar o secretário James pelo seu empenho e o desenvolvimento à frente da saúde, mas também todos os profissionais que estarão aqui dentro dessa UBS trabalhando em prol do povo. Nosso amigo David, que é o diretor, em especial o prefeito Edvan Brandão, doutor Emílio Carvalho, a nossa vice Graciete, é um grupo unido que quer ver a cidade de Bacabal cada vez mais se desenvolver. Na oportunidade, já conversei aqui com o nosso secretário James, que nós estamos pedindo agilidade no término da nossa UBS, do nosso bairro Trizidela, haja visto que a nossa comunidade está precisando daquela UBS, foi levada para o Alto Bandeirante, mas nós estamos conversando com o nosso secretário para que volte à normalidade dentro do nosso bairro Trizidela o mais rápido possível, porque a nossa comunidade precisa. E nós, como vereadores, estaremos sempre buscando a melhoria para as nossas comunidades. Nós ficamos muito felizes com essa parceria que tem a Pitágora com o nosso prefeito, com a Prefeitura Municipal e a Prefeitura Municipal de Bacabal, ela nos ajudando hoje como uma instituição privada, contribuindo para a nossa saúde de Bacabal. Quero agradecer mais uma vez ao nosso prefeito Edivan Brandão. A gente fica feliz porque nós vamos. Essa UBS ela atende várias comunidades. Então nós ficamos felizes que aqui, com certeza, com o desempenho que tem, nós vamos atender melhor ainda as pessoas que vêm para cá. Então, este é o compromisso que nós temos com o prefeito Edivan Brandão, que nós temos com o povo de Bacabal, para que a gente possa dar qualidade de vida melhor para o povo de Bacabal. E aqui está a prova, hoje a gente reinaugurando, toda equipada, mais uma UBS para dar continuidade nesse trabalho de crescimento, de desenvolvimento, de valorização, porque nós estamos valorizando as pessoas que vêm para cá para fazer os seus atendimentos. Agradecer mais uma vez a presença dos nossos colegas vereadores que estão prestigiando esse evento e dizer que este compromisso que nós temos com a sociedade bacabalense também estende ao prefeito Edivan Brandão, porque entendemos que ele tem feito muito pela nossa cidade de Bacabal. Quero aqui parabenizar ao nosso prefeito Edivan Brandão, ao doutor Emílio, ao nosso deputado estadual Davi Brandão, que juntos faz o melhor por Bacabal. Mais uma entrega, mais um BS que está sendo já pela segunda vez entregue para a comunidade. Foi uma unidade, foi totalmente reestruturada, foi equipada e ampliado o serviço de saúde. Aqui nós tínhamos 2 equipes de saúde, hoje nós estamos com 3 equipes, mais uma equipe multi. Isso a gente vê ampliando ainda mais a comunidade, dos atendimentos da comunidade, que é uma comunidade bastante grande que está aqui para ser atendida. Então, com a ampliação, conseguimos também ampliar o quantitativo de atendimentos, colocamos mais um médico, mais um enfermeiro, e só quem tem a ganhar a comunidade, que é um serviço a mais de saúde aqui no bairro Areal, como nos bairros que fazem parte aqui também, né? Nosso prefeito tem sempre esse olhar atento para sempre estar ampliando e ofertando mais serviços, justamente com nosso assessor jurídico, doutor Emílio, que vem dando todo esse apoio para que esse serviço aconteça, que os serviços venham ampliando ainda mais. Nosso serviço de saúde, há 4-5 anos atrás, hoje nossa estrutura é totalmente diferente, é uma das unidades com um novo modelo, toda reformada, ampliada, com conforto maior, tanto para os funcionários, como um acolhimento melhor para os pacientes que procuram essa unidade. Então, nós só temos a agradecer ao nosso prefeito por estar ofertando serviço de saúde, ampliando serviço de saúde, e a comunidade é quem ganha de uma forma geral. Olha, eu vejo muita, muita importância essa obra, porque essa obra, além da reforma, foi feita a ampliação. Nós vamos melhorar ainda mais o nosso atendimento, vamos poder prestar um atendimento com mais qualidade, com mais eficiência para toda a nossa comunidade. E como que você vê a preocupação do prefeito com a saúde de Bacabal? Isso já é uma determinação já antiga do nosso prefeito, atender bem, tratar bem a nossa comunidade, para que eles possam se sentir acolhidos, como se deve fazer o tratamento deles aqui. E nós estamos sempre buscando melhorar cada dia mais, o nosso prefeito sempre nos apoiando, sempre atendendo a nossa necessidade e os nossos anseios aqui da comunidade. Sempre somos bem recebidos quando
procuramos por ele. Prefeito, a gente vê a UBS reformada, ampliada, totalmente equipada. Como que o senhor se sente entregando mais uma obra de qualidade aqui no nosso município? Com certeza, a minha palavra neste momento é de gratidão. Gratidão a Deus pela oportunidade que ele tem me dado para continuar o meu grande trabalho na cidade de Bacabal, em todas as áreas. Mas neste momento quero me referir à saúde do município de Bacabal. Quando eu entrego uma casa construída, reconstruída, com muito amor, com muito carinho, eu fico feliz, porque eu vejo estampado no rosto da cidade de Bacabal a felicidade do meu trabalho, da forma que eu tenho administrado a cidade, respeitando, acolhendo todas as pessoas. E hoje aqui, quando eu chego nesta casa, que eu vejo os servidores bem recebidos pelas pessoas, que sempre têm me recebido nos quatro cantos da cidade. Quero parabenizar o nosso diretor David, este grande parceiro que tem trabalhado, tem se doado, trabalhado noite e dia para ver o tratamento das pessoas, as pessoas humanas, como a gente tem sempre exigido deles. Trate as pessoas como sejam as nossas famílias. E Bacabal tem sido atendido com muito carinho, com muito amor. E eu, como prefeito hoje, estou muito feliz em entregar mais uma UBS recuperada, reconstruída e ampliada com muito carinho, com muito amor. Eu me preocupo, sim, com o bem-estar do servidor, para que eles possam aqui nesta casa receber o povo de Bacabal de braços abertos, no lugar adequado, onde as salas, os gabinetes dos médicos estão climatizados. Isso me deixa muito feliz. Isso é uma forma de eu retribuir o carinho do povo de Bacabal para comigo.